Depois está um dia podre. Vamos lá gravar. E aí, maltinha do YouTube, como é que vocês estão? Eu estou muito, muito bem. Sabes que eu vou pôr isso. Como é que é, pessoal? Tudo bem? Daqui com vocês, eu, Tiago. E hoje vamos ao grande tempo. Ao grande meca aqui do Portugal, do culturismo aqui, ao Blackout. Estamos aqui a caminho, como vocês já sabem, pessoal, e como o bom tuber que nós somos, estamos atrasados. Pronto, estou aqui agora a fazer velocidade furiosa até lá. Ainda não sei muito bem o caminho, por isso vai decorrer tudo bem. Estamos atrasados, ainda não sabemos muito bem o caminho, mas é aqui perto, por isso em 10 minutinhos nós chegamos. Mas é isso, pessoal, basicamente o vídeo de hoje, o intuito é mostrar o ginásio, as grandes condições que aquilo toma, as máquinas, dar assim uma vista de olhos para quem está interessado e é um bocado longe ou assim, ou não tem possibilidades de ir. Eu quero tentar tirar as vossas dúvidas e mostrar o ginásio e mostrar aquele templo como está. Eu agora, quando estiver lá dentro, vou falar mais e mostrar. O objetivo é mesmo saírem daqui a terem uma ideia no ginásio. Por isso, vamos lá ver, pessoal. Alguma dúvida, qualquer coisa que tenham, comentem e vamos a isso. Fiquem bem, até já! Como é que é, pessoal? Já chegamos aqui ao grande Blackout. Ups, escapei ali a entrada é por ali, pelo que eu já vi. E está aqui a épica entrada do Blackout Gym. Olha, está aqui outra entrada. Vamos aí. Foda-se, isto aqui é um gigante. Anda, carro, não faleças. Aí está aí um dos donos. Olhem lá. Mete e grava para ver para lado. Cheia apreensiosa. Muito fixe. Pessoal, estamos de volta. Viram aí as imagens do Blackout? Eu sei, eu não gravei muita coisa porque estava mesmo entusiasmado em ver aquilo. Pá, estava mesmo espetacular o ginásio e, a sério, vão lá, mandem uma mensagem ao Blackout ou liguem se quiserem ver o ginásio. Eles terão muito gosto em receber, está mesmo espetacular. Se vocês estão em dúvidas se deviam ou não entrar, entrem, ok? Entrem, está mesmo brutal. Tem máquinas para tudo, para todos os ângulos, para quase todo tipo de músculo, todas as exerções, máquinas que eu nunca vi em nenhum ginásio e em vídeo, está lá. E pá, se vocês são desta zona aqui perto de Margem Sul, Lisboa, vale muito a pena, mesmo que não sejam para virem todos os dias, há a mensalidade de irem uma vez por dia, ok? E vale mesmo muito a pena. O que eu tenho a dizer, o ginásio está espetacular, está mesmo espetacular. Quem é deste mundo do culturismo, eu acho que é mesmo um bom investimento. O pessoal é todo muito receptivo, os personal trainers também que estão lá, o pessoal de sala, é mesmo espetacular. Bem, eu ainda aqui são exatamente 3 e qualquer coisa, tenho uma massagem agora às 16 e ainda vou gravar mais um bocadinho, o resto do meu dia, porque ainda tenho um PT. Para quem não sabe, pessoal, a pessoa já está a trabalhar, Bifit da Moita e Ginásio RM da Quinta do Conde. Quem quiser ir procurar alguma coisa, alguma informaçãozita, manda mensagem no meu Instagram, o Tiago, e oi bem aí nos comentários que nós falamos melhor. Ok, pessoal? Então, agora quando eu estiver assim mais despachado, eu já volto aqui para falar mais um bocadinho com vocês, que este dia está só non-stop
mesmo se ainda há tempo aqui para gravar, tivemos que ir ao chinês, mostra lá, baby, o que é que nós comprámos. Aqui para o nosso projeto Yuka Pets, a Yuka, Yuka PT, Yuka PT pessoal, Pets, quem quiser coisas para os vossos cães, vou deixar também tentar aqui, se não me esquecer, o arroba aqui deste projeto, muito fixe. Tudo feito à mão, muito bacana para os vossos animaisitos, e tivemos que fazer isso bem fest, e agora estamos aqui de novo, e hoje está a ser um dia muito bacana pessoal, muito bacana, a sério, só às vezes vocês podem estar mal, mas é só esperar um bocadinho que as coisas boas vão acontecer, está bem pessoal? Então já nos vemos aí, até já! E como é que é pessoal? Estamos aqui de volta, já fui aqui à massagem, estou mesmo bem, sentindo-me bem, já precisava imenso. Pá, como vocês não sei se seguirem no Insta, eu tenho feito bué de treinos, mesmo bué de treinos. E eu esforcei-me realmente imenso, então eu precisava mesmo disso. Eu agora vou tomar um lanche, sim. Eu acabei de fazer massagem, por isso eu estou com preguiça, não me julguem, ok? Uma barrinha do Lidl, das melhores, 85 cêntimos e os macros é mesmo o melhor, só para terem noção. Cada barra tem 23 gramas de proteína, 14 gramas de hidratos, 0.9 gramas de açúcar e 5.2 gramas de gordura. Está ótimo. Eu uso isto quando eu vou trabalhar e tenho preguiça de trazer comida. Eu vou comer aqui um doce de marmelo. Vocês podem achar, mas isso é bem calórica. Não é. Não é. Não é. Tem 143 calorias por 100 gramas. Não está a focar, mas pronto. Tenho que acreditar em mim. E também está ótimo para aquilo que eu quero, é só mesmo um bocadinho, é só acabar isto porque apetece-me um bocadinho de açúcar para restabelecer aqui a minha energia. E este iogurtezinho tem um bocadinho mais de açúcar, mas é mesmo ótimo, tem 7.7 gramas de açúcar, isto tudo, epá, mas é mesmo bom, por isso é o meu, é aquela coisa que não faz mal eu cometer erro, porque também não como assim muita coisa de açúcar, mas pronto, só foi isso, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, se gostarem deixem um likezito e isso. E agora que eu não vou frustrar mais nada, porque agora são exatamente 5h30, vou comer, descansar um pouco e depois vou ter um PT às 7. Então não há mais nada, não há mais nada interessante na minha rotina. Mas é isso, digam-me, não sei se vocês querem que eu grave mais tipo mesmo do dia à noite, tudo o que eu faço. Não sei agora como PT e essa cena toda. Por isso pessoal, se gostarem, deixem likezinho e fiquem bem. Até à próxima, fui!